As adversidades, elas existem. As diferenças, elas existem. Por quê? A gente precisa entender, ampliar. Ao invés de você jogar pedra, de você ver o lado negativo, você pode ver o lado positivo e entender uma situação, entender uma diferença, entender uma adversidade e você crescer. Sabe? Você crescer. Agora, vocês imaginam, nós estamos num planeta de quase 8 bilhões de habitantes? É isso, não? 7 bilhões e meio de habitantes. São 7 bilhões e meio de diferentes. Não é fácil, né? Então, olha a oportunidade. Agora vamos olhar pelo lado positivo. Olha a oportunidade que nós temos de aprender. Nós temos 7 bilhões 499 mil oportunidades de aprender. É maravilhoso isso. É a espiritualidade superior, né? Sempre nos preparando para que a gente tenha uma vida mais rica, que a gente realmente saia da ignorância e a gente possa explorar não o nosso ego, mas a nossa alma, o nosso coração. Que a gente realmente siga os preceitos do Mestre Divino Jesus. Amar o próximo como a nós mesmos. O segredo está em você se amar, no amor próprio. Não desista de você. E se abra para a vida, tá bom?